Vale 24. É 24, não é 34, não. É 34. 24. Que 34? 24, não é 34, 24. Sabe quando... É porque é o terceiro ano lá e o gay tava misturado, aí era 40 pessoas. Yes. 34. Absolutely. Yes, yes, yes. Ô, turma, você sabe que dia que é hoje? Amanhã é sabadão! Amanhã é sabadão! Hoje é sexta e hoje é dia 16! Muito bem. Muito bem. Today is Friday, tá? Today is Friday. Ah, é 16. Vocês podem me acompanhar até 16? Let's count, please. Let's go. One. Two, three, four, five, six. Muito bem, turma, muito bem, muito bem. Agora deixa eu falar outra coisa com vocês. É, nós estamos no mês de April, né? Abril. Yes, e como eu falei com vocês, nós estamos no dia 16 e hoje é Friday, today is Friday. E nós vamos começar a unidade nova. Então eu vou colocar aí no chat... Ah, o número da aula, viu? Lembrando que class é aula e não o número do livro, tá? Trancinho. Então, é isso que eu ia esperar. O número da página que a gente vai estudar, porque eu esqueci meu livro. Vou escrever. Ok, vou colocar aqui agora, tá? Tá. Class é o número da aula. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Class é o número da aula. Cortou o cabelo, Luca? Nossa, é muito. Fiz até o segundo da Nike, que bonito. Ó, que isso, hein? Deixa eu ver. Thank you, bro. É a grava do cabelo aqui. Quer pra ver? Ah, afasta um pouquinho. Thank you. Ah, Vino. Chique. Doideira. Thank you, teacher. Chiloso, gostei. Todo mundo tá aí comigo? Todo mundo dá um joinha, quem já colocou na página. Tem gente que não deu joinha ainda. Tá aí no chat, ó. 14 and 15. Microfone aberto. E aí, conseguiram colocar? Yes, professora, obrigada. Já anotei aqui no caderno para quando eu chegar em casa eu fazer. Ah, que bom. Ok. Ok. Então, eu vou compartilhar minha tela para colocar aqui para vocês, tá? Ó, se vocês se comportarem no final da aula, a gente joga um joguinho, tá bom? Viu? Então, tá. Nossa, professora, é muito legal mesmo, hein? Que joguinho, pro? A surpresa. É surpresa. Eita, dando surpresa. Eu adoro, professora, é legal, zona, viu? Mas às vezes o bicho pega.
Ixi, calma aí, gente, que eu não tô achando o terceiro ano. Primeiro ano, terceiro ano, segundo... Professora, eu já tô aqui na página do livro web. Nossa, é rápido, hein, Heitor? É Heitor que falou comigo, né? Sim, é que eu já decorei aqueles negócios que é pra apertar. Já... Ah, e é fácil, né, Heitor? É porque agora é a primeira vez que eu tô usando com a plataforma que tá parecida com as suas agora, você tá vendo? A minha não tá nada igual, a minha tá muito diferente. Ixi. Às vezes a professora tem que ser brava. Aí, ó, esse é o book, viu, gente? Y3A, tá? Nós estamos aqui, turma. Nós finalizamos a Unit 1 e agora nós estamos na Unit 14, ó, Unit 2, páginas 14 and 15. E a pergunta, gente, é a seguinte: How different are city and country life? Então, eu quero que vocês observem, gente, as diferenças entre esses two places. Vocês repararam aí que nós temos two places, não temos? Diferentes, different places, não temos? Yeah. Yes. Eu quero que vocês observem, gente, por um minuto, quais são os elementos que tem em um lugar e quais elementos tem no outro, pode ser? Sim. Observem em silêncio, please, que a gente vai conversar sobre, tá bom? Estão vendo todos os detalhes? Oi. É porque quando que... minha bateria tá acabando aqui do computador, depois eu vou ir pro celular da minha tia, tá? Tá bom. Professor, sabe se alguém tiver piano na aula, eu vou passar ali. Ele tá guardado, ele não tem... Tia, posso falar uns elementos? Ah, deixem seus colegas olharem mais um segundo. Tem muita diferença na cidade. Tem muita diferença. Levanta a mão aí, quem quer falar um pouquinho. Eu quero que vocês pensem também em coisas que vocês conseguem, que sabem o nome em inglês. Teacher. Animals. Calma, que eu vou ouvir quem levantar a mão. Ah, eu tô no celular, não tem como levantar a mão. Ah, tá. Então, pode levantar a sua mão que eu vou ver, tá? Professora, oi, posso falar uns elementos? Pode. Tá. Eu tô aqui com meu livro web. Tem uma plantação, tem um celeiro, tem tipo uma lojinha de frutas. Deixa eu ver aqui um pouquinho mais. Tem uma vaca, tem a rua de terra. Tem crianças brincando. E do outro lado? Hã? E do outro lado, me fala two things, duas coisas. Tem uma
pessoa trabalhando ali, tá no celular, lá ligando pra alguém, e tem uma menina e um menino lá jogando videogame. Interessante. Thank you, Heitor. Posso falar, professora? Calma aí que eu vou chamar, tá? Eduardo, me fala duas coisas de um lado e duas do outro, please. Exato, professora. Sorry. Vamos lá. Gato, ovelha, cavalo, celeiro, cria. E duas coisas do outro lado. Vamos trabalhando. Ok, thank you. Luca, me fala uma coisa desse lado e uma do outro, please. Tem uma ambulância, tem umas pessoas no passeio, e do outro lado tem do uma plantação de frutas. Tem uma plantação de frutas e um cavalo e uma... Tá bom já, Lucas, senão pega um pouquinho do outro. Eu pedi pra falar. Calma. Ana Luísa. Quero falar. Aqui tem nada de fruta, aqui tem os animais, aqui tem o clone, aqui tem o notebook e aqui tem o videogame. Thank you, Ana. Yasmin, deixa eu mudar a pergunta. Yasmin, em qual dos... Qual que é o nome que você daria para esse lugar aqui? Eu daria o nome de fazenda, porque parece muito mais fazenda. Ah. Eu daria o nome de fazenda. Calma aí, turma. Nicolas, em qual dos dois lugares você gostaria de viver? Neste ou deste lado? O do live. Calma. Oi? Do live. Deixe? Mas eu gosto de ir left. Eu gosto não, de viver no... Calma aí, gente. Deixa todo mundo com o microfone desativado. Mas eu não da fazenda. Da fazenda, Nicolas? Yes. Really? Por quê? A minha direita. É mais divertido. Interessante, Nicolas. E você, é Bernardo que tá no de Michele? Sim. Bernardo, e você, qual lado que você viveria? Ah, eu viveria... Deixa eu pensar. A fazenda não tem PlayStation. Desse lado aqui, in the city? Não, eu tô vendo aqui as opções. Porque na fazenda não tem PlayStation. Pode ter. E a cidade. Sei. E a cidade, ela tem muita coisa acontecendo hoje em dia. Ah, então eu vou na fazenda, porque tem muita coisa acontecendo, muito roubo na cidade, eu vou na fazenda. Que interessante. Arthur, onde que você acha que o pessoal trabalha... Ai, não, dorzinha de cabeça, gente, peraí. Professora, posso falar onde eu moraria? Calma. Só um minutinho. Arthur, ou eu? Gente, o Arthur que levantou a mão. Tá. Arthur, onde você acha que o pessoal trabalha mais? Olha, eu acho que trabalha mais... Eu acho que é no campo. No campo? Por quê? Porque os outros, eles plantam, eles cavam buraco para plantar mandioca, essas coisas.
Interessante. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, vocês vão levantar a mãozinha, tá? Quem... Tinha uma pessoa que queria falar e não conseguia levantar a mão. Quem que era? Era o Elias, não era? Fala, Elias. É, eu posso falar duas coisas que tem numa e na outra? Pode. Animals e fruits ou fruits, não lembro como é que fala. Fruits. E na outra tem tem one cars e one bus. Ah, ok, thank you, Elias. Agora deixa eu perguntar para vocês, assim, de maneira geral. Vai levantar a mão para mim quem gostaria de viver, só para vocês entenderem, tá? Esse lado aqui, gente, é the country living, tá? É a vida no interior, the country living, tá? O interior a gente chama de countryside, countryside. Country living é a vida no interior. Teacher, posso morar aí? Só um minuto. Essa aqui, então, gente, só para vocês entenderem de novo. City, cidade, city, countryside. Vida na cidade, vida no interior. Country living, city living. Eu quero saber, quem prefere, who prefer country living? Levanta a mão, please. Eu. Só levantar a mão. Eu tanto o que você falou. Só levantar a mão, please. Só levantar a mão, please. É a cidade. Quem prefere? A professora. Country living. Country living. Who prefer country living? Levanta a mão. Raise your hand, please. Deixa eu contar. Eu vou baixar. Muita gente. Agora abaixa. Who prefer the city living? Raise your hand. City living? City living é a cidade, gente. Who prefer? Quem prefere the city living? Raise your hand. É cidade, gente. Alexia, Arthur. Entendi. Alexia, me fala por quê? Eu moraria. Me fala por que você prefere the city. City é cidade. Porque tem mais coisas. Tem mais coisas? Tipo o que você gosta, Alexia? Legal. Legal, Alex. Entendi. Eu moraria no campo. Eu moraria no campo porque lá é mais calmo, tem mais lugar pra brincar. Professor. Professora, agora posso falar? Turma, deixa eu falar uma coisinha com vocês. Tudo tem um lado positivo e um lado negativo, né? A verdade é que o country living, a country e a city living, elas são bem diferentes. Mas as duas têm coisas positivas e negativas. O que a gente consegue ver aqui na country living? A gente consegue ver mais verde, né? Green. Conseguimos ver animals, cow, sheep, a horse. Conseguimos plantar nossa própria comida, né? Agriculture. Aqui vemos vegetables. Né? Temos space, espaço para brincar.
tudo é bem natural, bem natural, né? Aqui desse lado, já temos buildings, prédios, buildings, apartments. Ah, pessoal na correria, trabalhando, né? Laptop, cell phone. Várias pessoas morando em um building, né? One, two, three apartments. Várias pessoas on the streets. Cars, stores, aqui não, nós temos provavelmente uma família só mora aqui, né? Tem mais space, espaço. Pontos negativos, aqui você não tem tantos vizinhos, né? Não tem um shopping, por exemplo, não tem coisas muito perto, né? Agora aqui não temos muita calma, não tem aquela paz, não tem muito espaço, tem mais barulho. Então, depende do estilo de vida que cada um gosta. Então, nessa unidade, a gente vai ver um pouquinho de cada um. Pois é, cada um de nós gosta de um pouquinho, né? Eu conheço gente que prefere aquela correria da cidade e eu conheço gente que prefere a calma da countryside. Às vezes eu prefiro do countryside. Depende do meu humor, né? Tem vezes que a gente é assim também. Let's go to page 16. Page 16, turma. Na page 16, gente, nós temos a nossa primeira atividade, tá? Nós vamos ver, gente, algumas coisas nessa unidade. Que tem de diferente entre countryside e city, tá? Então, a primeira pergunta que nos é feita aqui é: what comes from farm animals? Farm animals, gente, são esses animals aqui, né? Olha os farm animals. Cow, sheep, outros farm animals. Chicken, duck, certo? Esses são farm animals. Então, what comes from farm animals? O que, que vem de farm animals, gente? Vocês conseguem pensar em coisas que vêm de farm animals? Levanta a mão aí, para mim, quem consegue pensar em produtos, comida, qualquer coisa que vem de farm animals? Bernardo. Fazenda, né? Não, o que, que vem de farm animals? Vende? É, o que, que eles produzem? Um produto, uma comida? Na cidade, eles produzem não, mais... Não, farm animals. Tipo cow, duck, chicken... Ah, tá, entendi, entendi. Ah, produz carro, e... produz carro. Produzir ônibus. Não, coisas naturais, Bernardo. Pensa em uma coisa que vem de farm animals. Ah, animal. Também tem vegetação. Tem vegetação, mas que vem de animais. De animais? Cachorro. Farm animals. Olha os exemplos que eu dei. Cow, horse, duck. Chicken. É. Pensa aí, enquanto eu vou dar a resposta, colega. Peraí. É, a pessoa que tá com o nome de Eduardo, que eu já esqueci, me fala uma coisa que você consegue pensar que vem de farm animals. É o Isaac. Isaac. Não. Vocês não estão... Na hora que vocês entenderem a pergunta, vocês vão saber. Ah, Alexia, você consegue... Eu já fiz a resposta aqui, que eu já sei. Tá bom, levanta a mão então. Alexia, você consegue pensar em alguma coisa que vem de farm animals? Ovo, leite, mel... Perfeita, Alexia! Congratulations! Milk, eggs, vou dar a vez para seus colegas continuarem, tá? Ah, Heitor, me fala mais uma coisa que vem de farm animals. É, deixa eu ver aqui.
Animals. Não sei. Ah, Bernardo. Não, professora. Isso. É, o que eu sei é... É o galo. Ele produz ovo. A galinha tinha, né? É, a galinha. Galinha produz o ovo. Não é um galinho, né? Muito bom. Ah, cara, agora eu entendi. Professora, agora eu sei. Ah. É... A vaca, o filho dela vem na barriga e ele mama. Mas o que que ele produz pra gente, Arthur Marques? Leite. Milk? Ô Alex, você consegue pensar em mais coisas para falar com seus colegas que vêm de farm animals? Eu sei. Carne. Carne, meat. Muito bom. Turma, deixa eu falar com vocês. Olha os exemplos que a Alexa deu. Que vem de farm animals. Lã. Hã? Lã. Lã, muito bom. Ó, a lã vem da sheep, da ovelha. Mel. Mel. Very good, Arthur. O mel, honey, vem da bee, da abelha. O ovo, os eggs, vem da chicken, da galinha. Vem da pele dos animais, professora. Carne, a meat, a carne, pode vir tanto da chicken, né? Ou quanto do boi, da cow, da vaca. E, ou do peixe, né? E assim vai. Então, farm animal, gente, são eles que nos alimentam. Pode ser tanto a de proteína, de leite, de mel, né? Quanto de produtos, como lã, pele, né? E tudo mais. Boas respostas, gente. Agora, pega o Arthur. Eu tenho couro. Couro? Isso, Arthur. Very good. O couro da bolsa vem da pele dos animais. Aqueles que têm pelo. É. Inclusive, tem muita gente tentando mudar isso, né? Para não ter que matar o animalzinho para fazer uma bolsa, né? Sim. Gente, pega o lápis aí pra gente fazer uma atividade. Oi. Ah, sabe se algum animal ficar perto do leão, o leão vai lá e ataca o animal, pronto, morre. Mas o lion não é um farm animal, viu, Luca? Farm animals são cows, chicken, duck, né? Esses animals. Peguem um lápis para a gente fazer atividade juntos, gente. Deixa eu abrir a outra vez. Eu não estou escutando. Vocês não estão me escutando? Não tô. Eu tô te escutando. Eu tô te escutando. Eu nunca tô te escutando. Eu, Bernardo, tô te escutando. Eu, Bernardo. Ana Luísa, Abreu, tá te escutando. Falou. Espera aí, tu. Ana Luísa. Deixa eu abrir a unidade 1 aqui. Ó, unidade 1. Ana, eu já fiz as duas questões porque eu sou boa em inglês. Que isso, Heitor? Calma aí. Espera aí que eu tô na unidade 1, gente. Eu esqueci que a gente tá na unidade 1. Eu tô no livro, Ebi. Vou pegar esse livro, Ana Luísa. Esqueci que nós estamos no 2. How do different are country and life city? Então, vamos lá, turma. Vocês estão vendo esses dois quadradinhos aqui? Olha, esse, yes. This is Ethan, and this is Cali, tá? Ethan and Cali. Professora, eu posso falar a resposta? Não, seus colegas têm que fazer. Ó, oh, where does Ethan live, gente? Where does Ethan live? Onde ele vive? Where does Ethan live? Na fazenda. In the country side. Countryside. Certo? Yes. Como é que vocês sabem que ele vive in the countryside? Por causa do verde
e da casa dele, que é o estilo de fazenda, o chapéu. Ele também colocou o cavalo, a vaca, a bicicleta. Muito bom. We have... E a Kali, gente, where does Kali live? In the countryside or in the city? Prestem atenção na pergunta, terceiro ano. Where does Kali live? In the countryside or in the city? In the city, ok. Como vocês sabem? How do you know? Porque tem uma parte... O ônibus, o prédio, o lixo ali. We have a bus, buildings, a lot of garbage, né? Ok. O que vocês vão fazer, gente? Eu vou dar 2 minutinhos... para vocês colocarem one or two, um ou dois. Se for aqui. Se for, opa. Ih, gente, desculpa. Se essa frase. Oi. No final eu posso falar a resposta só depois no final. Você pode me ajudar também, então. Acho que eu já fiz as duas questões. Ok, se a frase for da Kali, do lugar onde a Kali vive, você põe K, K. Se for do Ethan, você põe E, ok? Façam aí, turma. Comecem aí. Tô vendo gente de bobeira aí. Eu vou ficar ouvindo que eu esqueci meu livro, mas eu vou ficar atento. É para fazer alguma coisa? Não tá escutando para ver. É para fazer a número 1 da página 16. Tu é L? Não tô escutando. Oh. Ah, tá. Professora, não tô escutando. Chat. Two minutes, pessoal. 2 minutinhos, tá? É para fazer a atividade da página 16? Professora, a gente vai até 17? Acho que hoje a gente faz só 16, viu? Tá, obrigada. Anytime. Professor. Quer dizer thank you? Yes. Finish your teacher. Finish? Oh, ok. Professora, existe uma letra E que é assim, aí, quase igual 3, que é o W. Depende como a pessoa escreve, né? E aí, gente, finish? Can I correct? Posso corrigir? Professora, já fiz. A número... Boss? Let's go. Vamos lá, corrigir comigo. Vocês vão me ajudar. I live in an apartment building. O professor, você disse que eu podia ajudar. Lógico, vamos lá. Kali or Ethan, então? Kali. Kali, Tudo bem, turma. Esse aqui é seu lápis ou seu lápis? Gente, cuidado com I have a pet cow named Abigail. Kali or Ethan? Ethan.
Então, só na farm in the countryside pra gente ter um pet que é uma cow, né, gente? Imagina, não dá ter, pra ter uma cow como pet num apartment, né? Gente. Oi. Não, tem como ter um pet no apartamento? A um é a fazenda ou é... Ou... Marca dentro do apartamento. Professor, não, terceiro ano, falando mais de um ao mesmo tempo, eu não entendo nenhum. O seu pet tá dormindo, professor? Professor, é para colocar essas letras que você tá colocando? Sim, é o comando da atividade. Se for da Kali, coloca K. Kelly, que vive na cidade. Se for do Ethan, que vive da farm, é. Para quem falou que dá para ter um pet no apartment, dá. Mas dá para ter um dog, um cat, não dá para ter uma cow, né? Não, mas dá para ter pet. Mas não dá para ter uma cow, porque olha a number two. I have a pet, cow, name it Abigail. Aí é o Ethan, in the farm. Professora, ainda não estou escutando. Mas eu não sei o que eu posso fazer para você me escutar, porque o meu áudio está ok, seus colegas estão me ouvindo. Professora, eu estou escutando o meu chat. Aí ela ouve. Hã? Professora, eu posso na próxima? Manda no chat, aí ela ouve. Mas não dá para mandar tudo, meu chat. Eu posso responder na próxima? Vamos lá. Ah... My family makes electricity from the wind. Kelly or Nathan? Hi. É o Ethan, tá, gente? Deixa eu explicar para vocês. Electricity from the wind é isso aqui, ó. Eolic electricity. Tá? Professor! Alô! Praia! Não, gente, me ajuda aí, né? Sem gritar na minha cabeça. Sexta-feira, já passou da metade do dia, nós estamos cansados. Final da semana, sem gritar. Então, vamos ligar o microfone para falar a resposta e desligar o microfone novamente. Deixa eu falar uma coisa com vocês. Isso aqui, gente, é a electricity from the wind, eolic electricity, tá? Provavelmente vocês sabem o que é isso. É eletricidade que vem do vento, eolic, tá? Essas pás grandes, elas rodam, produzem vento que produz energia. Precisa de lugares muito grandes para produzir eolic energy, tá? Electricity from the wind. E a vantagem de electricity from the wind, gente, ela é clean, ela é eco-friendly. O que significa ser clean, eco-friendly? Que ela é amiga da natureza, ela não polui, tá? Normalmente, a electricity que a gente usa in the cities, ela é suja. Não é quer dizer que ela é suja, cheia de sujeira, de lixo, não, tá? Quer dizer que ela não é eco-friendly, ela não é amiga da natureza. Ela prejudica a natureza, diferente da electricity from the wind, tá bom? Vamos para a número 4. I have a pet dog named Rufus. Kelly ou Ethan? Kelly. Kelly. Muito bem. I live in an organic farm. Kelly or Ethan? Ethan. Very good question. I take a bus. Kyle. I ride my bike everywhere. Kyle. Qual que vocês acham, gente, que é mais eco-friendly? Bikes or bus? Bike. Agora a última. My family recycles the trash.
Ai, olha que legal. Tá ali. Feito, turma. Vocês arrasaram. Congratulations. Eu já tava aqui com a resposta também. Então, só falei. Quem tá falando Kylie ou Ethan? Eu nem estava sabendo. O professor, minhas respostas. Tá. Ô, turma, agora deixa eu falar uma coisa com vocês. Espera aí. Vou anotar aqui, que a gente vai começar a dar número 2 na aula, tá? Página 16. Agora, seguinte, eu vou fazer, eu tô gostando, vocês estão participativos. Às vezes não dá pra ouvir todo mundo, viu? Mas... esses meninos... acontece, né, gente? Deixa eu falar uma coisa com vocês. Eu vou fazer chamada pra gente jogar um jogo, tá? Você faz? Eu quero ter que ficar chamando a atenção de vocês. Eu já tô morrendo de dor de cabeça. Não tem nada a ver com isso, mas eu tô morrendo de dor de cabeça. Então, tá gritando não, gente. Vamos lá, vamos fazer a chamada, tá? Quem não tá com o microfone, só levanta a mão na hora que eu chamar. Espera aí que saiu do Escola Web, que eu vou abrir aqui e vou fazer a chamada. A gente vai ter uns 10 minutinhos pra jogar, vai ser bem legal. É Free Fire? Não é Free Fire. Como assim? Fortnite. Vamos lá. Alícia. Presente. Ana Luísa. Presente. Ana Luísa do Carmo. Presente. A outra era Abril. A Abril tá aí? Ok. Ana Luísa Gomes. Presente. Antônio. Presente. Arthur. Ok. Arthur Marques. Arthur era o outro. Arthur Henrique. Presente. Bernardo Abreu. Presente. Caio. Presente. Davi Assaf. Gif. Davi tá aí? Gif, professor. Ok, here, ok. Davi Candelori. Davi Candelori. Ixi, faltou. Elias. Faltou. Elias caiu, gente? Ixi. Caiu. Provavelmente, porque ele Enzo. Presente. Ok. Heitor. Presente. Isaac. O Elias caiu, professor. Ok, Isaac. Isaac também estava aqui. O Isaac voltou ali. Tá bom. João Pedro. Eu não tô aprendendo a chamada, não tá presente. João Vitor. Presente. João Vitor. Luca. Presente, cachorro. Maria Luísa. Maria Luísa.
Faltou? Não sei. Provavelmente. Nicolas? Eu estou aqui. Pois é. Ah, Vitor Hugo? Eu estou aqui. Pois é. Vitor Juan? Presente. E Yasmin? Presente. Ó, seguinte, tem que ter ordem, tá? Se eu estiver ficando chamar atenção... Ô, professora, tô presente. Tá bom, combinado, turma? E outra coisa, é óbvio que o jogo tem que ser jogado em inglês, né? Nossa, que isso? É, deixa eu mostrar pra vocês. Mais quatro, o jogo que a gente vai jogar se chama Gato. Gato? Não. É gato que chama? Não, ele chama Gartic. Aleluia, que caramba, professora. Vocês conhecem esse jogo? Não. Eu conheço, eu conheço. Não, não conheço. Não, vai lá, vamos. Então vamos lá, vou mostrar para vocês, tá? Vou tentar começar com cachorrinho. Animals. Vou colocar para mais. Tem que falar inglês, professora? Ó, oh, com certeza. Ai, então... Vai estar tudo em inglês. Vou criar... a sala, vou mandar o link para vocês, tá bom? Tá bom. Chat? Vou mandar no chat, para vocês entrarem na sala pra gente jogar. Espera aí que eu tenho que pular a propaganda, porque eu não paguei, né, gente? Oh, que tênis bonito, me dá um 200 pronto. Professora, como eu sou rápida, eu já criei o meu avatar. O link é esse aí, ó. Eu vou entrar nele agora, menina. Professora, eu não tô conseguindo. Já tô aqui. Não tá conseguindo o quê? A gente lá. Tô esperando vocês. Ô, professora, como é que eu convido? Não, você tem que convidar no link. Você tem que entrar no link. Vocês têm que entrar no link. Ô, professora, eu já tinha entrado no aplicativo aqui, sem ser no link. Já tem minha conta, só que não foi. Eu tô, professora. Oi? Eu tô. Eu entrei no jogo. Calma, só entrou o Antônio ainda. Onde que a pessoa agora? Ó, Nicolas entrou. Onde que a pessoa, professor? Você tem que clicar no link que eu mandei no chat. Então, eu cliquei. Então, coloca seu nome. Vão pedir seu nome pra você entrar. Professora, eu não tô achando o chat aqui no celular. Aqui, gente, ó, o chat. Professora, libera o chat pra eu mandar meu nome? Não, Heitor, você tem que clicar no link que eu enviei pra você entrar no meu grupo. Eu já cliquei. Então, ah, ó, entrou mais eu gente. Cliquei. Quem são essas pessoas que entraram aqui? Já entrei, professora. Então, vocês esqueceram de pôr o nome. Vocês estão aqui. Eu coloquei meu nome lá no negócio. Não tá aparecendo. Eu coloquei lá no Uzi. Ah, ó, Arthur. Pra mim, é... Não, o chat tá falando assim, o chat não está disponível. Ô, professora, ah, quem tiver aí de game, sou usar. Eu, tá? Alguém que tiver aí de game... Eu já tô esse te vendo aí, sou eu, tá? O Heitor Rodrigues, esse gamer. Ó, tem mais gente entrando. Eu já tô aqui. Eu entrei, professor. Que legal. Pra quem tava com dúvida, eu vou enviar o link de novo.
Ô, professora, depois eu vou jogar isso aqui com meus pais, que é muito legal. Você nem viu como é que joga ainda. Já estamos batendo papo lá, já, ó. Ô, professora, deixa eu entrar no meio de um pequeno agora. Oi? Consegue ver meu nome eu agora? Já sei. Professora, eu vou entrar aí agora. Ainda não, ó. Antônio, Nicolas, tem dois users. Tem Arthur, Gamer, Ana Luísa, João, Arthur Henrique, Naruto. Posso começar enquanto o pessoal tá entrando? Ô, professora, esse aí que tá de gamer, sou eu, Heitor Rodrigues, tá? Tá bom, ó, Alex. Ô, turma, agora presta atenção no jogo, pra vocês entenderem. Eu vou começar, vai aparecer uma palavra aqui pra mim, eu vou ter que tirar o compartilhamento, tá? Vocês vão ter que adivinhar o que, que eu tô desenhando e vão escrever aqui. Só que vocês têm que escrever o nome do animal em inglês. Quem acertar vai ser o próximo a desenhar, combinado? Conheço isso. Eu vou tirar o compartilhamento, porque senão vocês vão ver que animal que vai sair pra mim. Vamos lá. Vai entrando. Professora, é pra sair? Não, professora, não é pra sair, não. Professora, é pra fazer o quê? Professora, não tô conseguindo entrar. Tá, vai entrando. Vai, prof. Oi. Olha aqui. Professora. Professora. Eu achei aqui, mas tá aparecendo alguma coisa. Professora, vai desenhar. Ai. Tava muito difícil, meu. Antônio, eu vou entrando. Achei. Eu sou o Bernardo Game, hein? Não, não serve não. Antônio, Nicole. Professora, eu tava tentando colocar meu nome, mas não tava dando. Então eu botei Nicole, que é meu sobrenome. Caraca. Vai, gente. Ué, não tá desenhando nada. Que professor, você apareceu alguma coisa? Oi. Professora, eu sou o Bernardo Gamer. Tá bom. Meu Deus. Antônio, apareceu pra você aí o animal? Apareceu. Imóvel do animal. Não apareceu o nome? Em cima. Apareceu o nome. Desenha o animal, então. Se você não sabe, procura rapidão o nome e desenha. Bom, gente. Gente, não consegui entrar. Que eu não... Professor, Davi, o Davi de cabeça. E hoje nós estamos só testando. Sim, depois a gente joga direito. Professora, o que, que é pra fazer? Calma aí, gente. Espera aí. Deixa eu compartilhar. O que é professora? Ei, eu sou o Bernardo Gaming. Professora. Oi. Que é professora, como jogo? Que faz? Gente, professora, meu vai aparecer bom. Professora, eu vou mostrar pra vocês. Que jogo? Professora, calma, turma. Calma, vocês estão calmos. Eu já vi esse jogo no YouTube. Professora, tá todo mundo eu sei, Nicolas. Peraí. Nicolas, é você que desenha. Aí, tá vendo aqui? Eu tô tentando aqui. Professora. Pessoal, vai lá, Nicolas. Acredito em você. Pessoal, eu presta atenção. Quem que é. Pessoal, presta atenção. Vocês estão me ouvindo? Eu tô. Então, todo mundo fica em silêncio para me ouvir. Pode ser? Beleza. Eu quero que vocês fechem a tela aí para me ouvir. Não tô conseguindo. Eu não sei fechar a minha. Bom, todo mundo vai fechar o jogo que eu pedi para abrir. Agora, por favor. Tá, vou tentar aqui. Pronto? Aí. Pronto. Presta atenção, turma. Olha só. Eu tenho que ir para outra turma. Sei o quê? Calma aí. O que, que nós vamos fazer? O jogo tá em inglês. Aí, por exemplo, eu vou entrar numa sala, tá? A sala de
comida. Ah, não tô conseguindo. Eu criei uma sala. Aí eu convidei vocês para entrar na sala. Cada hora vai ser a vez de um desenhar. Vai aparecer uma palavra para mim. E aí eu vou pedir para você. E aí eu vou desenhar. Quem escrever o nome do que eu tô desenhando certo vai ser o próximo a desenhar. Tá. Tá? Eu vou mostrar para vocês como é que faz e na próxima aula a gente tenta de novo. Pode ser? Mas tá carregando aqui. Gente. Deixa eu sair a propaganda, peraí. Gente. Calma, gente, tem que ter paciência. Mas tá carregando ainda, professora. Mas agora não adianta mais, não. Aí eu entrei numa sala muito difícil. Mas olha aqui, a pessoa tá escrevendo alguma coisa, tá vendo? A resposta era strawberry, morango. A pessoa não conseguiu desenhar. Ó, o próximo. Ele vai tentar desenhar alguma fruta, alguma comida. Eu tenho que entender. Professora, eu não tô conseguindo achar. Toma. Ó, o primeiro nome da... Achei. Da... Fitch. Ó, tá vendo? Ele tentou desenhar uma comida e a primeira letra é F. Ele começou a desenhar um fish. Eu escrevi fish, eu acertei. Vocês entenderam? Aí eu ganhei pontos. Ó, vou dar outro exemplo. Vamos jogar. Calma, vou mostrar de novo. Ó, ele vai desenhar outro tipo de comida. Cupcake. Não sei que comida é essa. Cupcake. Eu sei. Agora o outro vai desenhar. Você tem que acertar o que eles estão desenhando. Eu, professora. Na próxima a gente faz juntos, entenderam? Entendi. Então é isso. Na próxima a gente faz juntos. Hoje vocês deram uma desesperada, não deu para fazer. Mas da próxima a gente joga juntos e eu crio uma sala nossa. E nós jogamos juntos. Beleza. Tá? Eu tenho que sair porque eu tenho que dar aula pro terceiro B. Tá bom, turma? Eu tenho uma dúvida, teacher. Fala, Vitor. Bye, bye. É porque eu não sei entrar no chat, né? Eu não consegui entrar no jogo. No chat daqui da aula? É. Acho que vale a pena... Você tá no celular ou no computador? Hã? Você tá no celular ou no computador? No celular. Ô, Vitor, eu acho que você vai dar uma coisinha que vale a pena você perguntar pra você. Oi! Então, eu tenho que perguntar, professora. Mas eu consigo. Vale a pena você perguntar pra alguém, se tiver alguém aí com você, viu? Não tem ninguém comigo. Então, eu vou dar uma sala pro lado e ver se dá certo. Tchau, professora, tô saindo. Professora. Nossa, vou querer gostar. Eu vou falar com a professora também e ver se ela te ajuda, tá, amigo? Pode sair, professor. Pode, gente. Um beijo. Tá, dá certo? Tá, professor.